até da Vila Belmiro, aqui em Santos, acompanhando agora Santos e Cruzeiro pelo Campeonato Brasileiro 2017. O Santos que vem de vitória com o time do Coritiba por 1-0, mas que vence na Vila Belmiro, dotado do time do Cruzeiro. O Cruzeiro que vem de baixo com o time do Sport por 1-1 no estádio dele do Retiro. O Santos aí que se encontra aí entre os no meio da tabela e 12º colocado. Já o time do Cruzeiro se encontra aí em 4º colocado aí junto com o Corinthians. Vamos ver a escalação do time, mandante time do Santos na tela. O Peixe vem no gol com o Vladimir, com o Vanderlei, Vitor Ferraz, Henrique Braz, Lucas Veríssimo, Zeca, Vitor Bueno, Thiago Maia, Lucas Lima, Vladimir Hernandes, Copete, Ricardo Oliveira. Esse é o time do Santos, que vem de goleada enquanto o time do Sport Cristal na Libertadores se passou de fase para as oitavas. Vamos ver a escalação do time do Cruzeiro na tela. Após o vídeo com o Fábio, Léo, Dedé, Diego Barbosa, Henrique, Rafinha, Hudson, Thiago Neves, De Arrascaeta, Rafael Sobis e Ávila. Esse é o time do Cruzeiro. Vai rolar a bola aqui dentro do estádio da Vila Belmiro. De um lado o Santos, do outro lado o Cruzeiro. A saída do time do Cruzeiro tá valendo. Começa a terceira rodada do Brasileiro 2017 entre Santos e Cruzeiro. Jogada. Fez o passe com o Thiago Neves tem escapado do primeiro, Thiago Neves tem escapado do segundo, Thiago Neves aí tentando cruzamento, saiu o Vanderlei do gol de defesa. Volta para Thiago Neves, sem jogada, o time do Cruzeiro, lá vem o Cruzeiro, fez o passe com o Hudson de volta, trabalhando o time do Cruzeiro, bonita jogada. Thiago Neves tem a chance de cruzamento, tem boa na área, tenta a jogada, tira as alas do time do Santos. Voltou a bola pro Cruzeiro ainda, pressão total do Cruzeiro para cima do time do Santos, e a Arrascaeta tentando, não conseguiu tirar as alas do time do Santos, escanteio pro Cruzeiro bater. 22 minutos do primeiro tempo, placar de 0-0 entre Santos e Cruzeiro. Vai terceira rodada do Brasileirão, cruzamento sem o Vanderlei no gol de defesa. E Santos toca a bola com o Lucas Lima, fez um passe com o Ricardo Oliveira. Ricardo Oliveira tenta fazer a finta, Ricardo Oliveira fez o passe com o Lucas Lima de volta. Para Ricardo Oliveira, bola do time do Santos. Ricardo Oliveira bateu, espalma de Fábio. Defesa do goleiro do Cruzeiro, passava o time do Cruzeiro, bela chegada do time do Santos. Escanteio pro Peixe, lá vem o Peixe na cobrança de Thiago Maia. Vem na cobrança do Ibaná, tentando de cabeça tirar do time do Cruzeiro. Fez o toque com o Thiago Maia, poça legal. No meio, bonita jogada, tenta com o Copete, ganhou a posse de bola, tenta o chute, espalma Rafael com o Fábio. Tenta o rebote, não conseguiu tirar do time do Cruzeiro. E é lateral pro Santos bater. A bela chegada do Santos agora, lá vem Santos de novo, vem Santos. Bota a pressão o time do Santos, bela chegada com o Lucas Lima. Fez o passe no meio, linda jogada, tentando no meio, tira as alas do time do Cruzeiro. Volta a bola do time do Cruzeiro ainda. Lá vem Cruzeiro, escapou, bonita jogada, tentando no meio, tira as alas do time do Santos. E não tem pra mais nada. Final do primeiro tempo, aqui no estádio da Vila Belmiro, placar de 0-0 entre Santos e Cruzeiro. É isso, galera, esse tempo pro time do Cruzeiro já volta. Valendo, começa o segundo tempo com a saída do time do Santos, placar de 0-0 entre Santos e Cruzeiro. Lá vem Santos, Vladimir Hernandes tentando jogar no individual, tira do time do Cruzeiro, recupera, bota a bola pro Cruzeiro agora. E Arrascaeta tá. Vitor Ferraz fez o passe com o Vladimir Hernandes, Vladimir tenta jogar, depois da bola, recupera o time do Cruzeiro, volta a bola pro time do Santos, lá vem Santos, Vladimir Hernandes tenta jogada, perde a bola, recupera o time do Cruzeiro. E vem Cruzeiro agora, posição legal. Rafael Sobis tem a chance de chute. Rafael Sobis bateu! E armou! No Cruzeiro! É de Rafael Sobis para abrir o placar. Sai da Vila Belmiro, faz a festa do Cinza da Raposa. O Cruzeiro sai na frente do Santos. Agora Santos 0, Cruzeiro 1. Uma bela jogada do time do Cruzeiro, belo passe sensacional que matou a defesa do time do Santos. Santos tem buscando empate, Davi Santos, Vitor Ferraz fez passe de primeira. Linda jogada com o Copete. Copete tá chegando de cruzamento dela na marcação. Escapou bonito, vem Santos! Ricardo Oliveira do Santos para deixar tudo na Vila Belmiro. Mas a festa do Santos do Peixe. O Santos deixa tudo igual agora. Santos do Cruzeiro.
também, Cruzeiro tem que jogar level up. Rafael sobe, tenta fazer o chute, espalma pro Vanderlei. É, na jogada do Cruzeiro, foi tentando nas áreas do time do Santos. O Júnior vem estar no lugar de Lucas. Lá vem o cruzamento pelo time do Cruzeiro, vem tentando o cruzamento, não conseguiu. E a tiro de meta foi o time do escanteio pro time do Cruzeiro ainda. Lá vem tanto para o último ataque, Vladimir Nandes. Tenta botar espaço, tentando o Ricardo Oliveira ter passado. Fim de jogo, aqui no estado da Vila Belmiro. O Santos empata 1-1 contra o time do Cruzeiro. É isso aí, galera. Se você gostou desse jogo, deixa o like, se inscreve na novidade do Campeonato Brasileiro. Também deixa o curtir a vibe, se inscreve no Facebook e compartilha com isso. Beijo, galera. Canal Space Games de Marco Campo. Falou!